E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Eu tô muito bem. O vídeo de hoje eu vou ensinar como fazer um sorvete de manga com apenas 3 ingredientes. Tá curioso? Então deixa o play rolar e vem comigo. Lembrando que todos os ingredientes estão na descrição do vídeo. E se você não for inscrito ainda do canal, se inscreve, deixa o like e um comentário. E além disso, fica até o final do vídeo que tem muita dica boa, prosa e muita risada. É claro, é cozinha da zoeira. Vem comigo no detalhe. E essa receita foi pedida por uma inscrita nossa, Isabelle. Então faça como ela e comente uma receita que você quer que a gente grave, que a gente grava, a gente faz à vontade de vocês. E o primeiro passo dessa receita é a gente bater o nosso suco de manga com a manga congelada. Mas Rafael, por que sua manga tá congelada? É porque na minha casa tem um pé de manga. E para reaproveitar toda a manga e não perder, não desperdiçar, a gente congela e faz polpas, entendeu? Uma dica muito simples que eu passei lá no Instagram, então já aproveita, já segue a gente lá que tem muita dica zica. Depois de batido, você coloca o leite condensado e o leite em pó. Mas Rafael, eu não gosto de leite condensado. Você pode substituir o leite condensado por açúcar sem maiores problemas. Só que o açúcar dá uma leve cristalizada no seu sorvete. Batido o sorvete, você vai levar ao freezer até que ele fique congelado. E depois disso eu vou te mostrar o que você deve fazer. Sorvete congelado, agora é hora de bater na batedeira. Mas Rafael, é necessário bater na batedeira? Com certeza, a batedeira é muito importante porque ela vai incorporar ar no seu sorvete, trazendo a cremosidade que a gente ama, a gente adora e que... Ah, né amor? Fala aí. Cremosidade é tudo no sorvete, né? E o legal desse sorvete é que você pode fazer para vender. Eu vou colocar aqui mais ou menos uns cálculos. E se você quiser ficha técnica para você colocar o preço certinho, me chama lá no Instagram que eu mando para você. Beleza? Né, amor? Você gostou do sorvete aí? Gostei, amor. Ficou top? Top shunt? Very nice. Very nice. Então, gente, é um sorvete, sim, fácil de fazer. Dá um trabalhinho da batedeira? Dá, mas vale a pena. Eu falo pra vocês, vale a pena. Porque assim, além de ser barato, manga sempre tem. Na época de manga, muita gente que mora no interior tem um pé de manga. Uma avó que tem um pé de manga, né? Então fica barato. E se você for comprar a manga, ó os mosquitos. Se você for comprar a manga, você pode comprar a manga Palmer ou a manga Atkin. É Atkin? Acho que é Atkin. Não, tem que falar que é difícil de bater numa batedeira com essa manga. Uma dica aqui que a Lohane me lembrou, se você tiver uma batedeira planetária, faz com ela. Porque essa aqui, normalzinha, gente, você vai sofrer. A bicha urra assim, que vai... Nossa, parece que vai explodir. Mas vai que dá certo. Qualquer coisa dá uma diminuída na receita, ou bate de menos, né? Deixa eu bater de...
duas partes, acho que ela vai mais leve. Então, toma cuidado se você for utilizar a bateria da sua mãe, pra ela não te esmurrar. Se você queimar, você vai de boas. Vai metade e depois outra metade. É isso então, né, nega? E se você ficou até aqui, não esquece de deixar o seu like, de se inscrever em nosso canal. Também deixa um comentário que ajuda muito na divulgação desse vídeo. E fora isso, vem comigo. Nossa, estragou seu homem. Com toda certeza, porque a batedeira traz cremosidade. Por quê? Porque o sorvete vai incorporar... A batedeira traz... Eu falei...